Rapaz, é o seguinte, eu vou confessar pra vocês que isso aqui, galera, tá bom demais. Bom demais. Isso aqui, confesso. Olha a luz aqui, galera, ó. Essa luz aqui, ó. Tá atrapalhando. Tá brilhando demais, não tá não, galera? Fala aí. Mas tudo bem, tá dando pra vocês verem aqui, ó. Galera, esse pé de galinha aqui tá bom demais, gente. Confesso pra vocês. Existe comida melhor? Sim, existe. Mas isso aqui tá bom demais, galera. Olha isso. Olha isso aqui, galera, ó. Hum. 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 Tá de lamber os dedos.